Oi, gente! Que saudade que eu tava de gravar vlog pra vocês. Já preparei meu café aqui da manhã, vou tomar. É, já mostrei pra vocês um pouquinho aí da minha rotina de manhã. Levantei, lavei meu cabelo, porque hoje era dia de lavar cabelo. Meu cabelo tá curtinho assim, gente, que eu fiz franjinha. Depois, quando secar, vocês vão ver como que vai ficar. Mas eu vou gravar, gente, o dia de hoje. Hoje vai ser corrido, gente. Hoje tem muita coisa pra fazer. Vou dar faxina na casa, vou gravar pra vocês. E vou ir no supermercado também fazer compra do mês. E decidi levar vocês junto comigo pra vocês verem aí minha compra do mês, quanto que dá. É, espero muito que vocês gostem. Já comentem aqui, gente, qual tipo de vídeo que vocês querem ver aqui no canal. É, eu tô gravando. Esse vídeo vai sair quase que em tempo real. Hoje é quinta, eu vou postar na sexta. Semana que vem eu vou postar os últimos dois vídeos da casinha da minha irmã no, é, aqui no canal, porque falta só mais dois vídeos do tour da cozinha e o tour da sala. Então é isso, gente. Vamos lá nesse dia. Eu vou tomar um café aqui, né? Porque, assim, pra começar o dia tem que ter café da manhã, né, gente? Então, gente, vamos lá as atualizações de como está aqui em casa as coisas, as bagunças, né? Porque, gente, tem muita bagunça. Eu também quero atualizar vocês de algumas coisinhas aqui que a gente está fazendo. Graças a Deus, gente, nós vamos ter uma varanda. Meu Deus, estou muito feliz, gente. É, vou gravar para vocês quando meu esposo for montar a laje da varanda e quando for encher e tal. Vai ser nesse final. Não, nesse final de semana não. É, vai pôr o isopor, aí no outro final de semana que vai encher. Mas eu vou gravar pra vocês. E eu também vou ter um cantinho, gente. Um cantinho home office. Vou mostrar pra vocês, gente. Eu tô gravando tudo. Só que eu não soltei ainda, porque. É, tava esperando juntar dinheiro, né, gente? Por mais que eu faça as coisas, só que tem que ter dinheiro pra me comprar uma cadeira, um espelho e tal, tal. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui como que tá aqui em casa. Eu vou mostrar pra vocês como que tá a minha varanda. E como que tá o meu cantinho, né? Então, pessoal, vamos lá nas atualizações aqui, como tá aqui em casa, também mostrar pra vocês a bagunça da casa antes de arrumar. Ó, entrando aqui, gente, esse aqui vai ser o meu cantinho. Olha isso, aqui era um banheiro, gente. Nós estamos descapando tudo, tiramos todas as cerâmicas, é, já tem forro, ó. Ai, não tá focando, agora tá focando. Já tem forro, tem luz também. Eu gravei tudo, gente, pra vocês. Aí vai sair no canal. Aí tá vendo? Olha que feiura isso, gente. Meu Deus, eu tenho que comprar cerâmica pro Edinaldo colocar pra mim. E massa as paredes. Já tem ali, ó, massa corrida e tinta. Semana que vem eu vou começar a mexer aqui no cantinho. Vamos lá, né? O quarto, gente, tá assim essa bagunça. Tem roupa pra mim dobrar, guardar. É, tá assim essa pequena bagunça aqui em cima da cama. Ô, gente, aqui na câmera tá parecendo que esse tinta tá tão amarelo, mas sério, não tá amarelo desse jeito, mas eu não tô gostando muito desses ranjados dessa cabeceira, então isso tá me incomodando muito. Mas enfim, aí aqui tá assim. Vou começar a arrumar aqui pelo quarto, depois eu mostro pra vocês o resto da casa, porque senão fica enjoativo, né? Eu saio mostrando tudo. Aí eu vou começar a arrumar aqui o quarto, que eu sempre começo pelo quarto. Então, bora lá começar a arrumar essa cama, né?
assim, não 100%, né? Que tem umas manchinhas ali, mas tem que esfregar com mais força. Mas só de não estar embaçado, já tá ótimo. Então, gente, ó, o quarto já tá todo organizado aqui. Falta só varrer e passar pano. Deixei tudo ali pra cima, gente. Isso aqui é o pino em cima da cama, porque aquilo ali é um pezinho que a gente colocou, né? Então não fica em cima do tapete, então não tá sujo. Aí deixei ali, coloquei só os tapetes em cima, né? Pra não ficar diretamente na cama. E aquelas coisas ali, minhas coisas que ficam ali mesmo. Já de normal, de costume. Aí tá assim. Aí limpei o espelho, mostrei pra vocês. Gente, tá vazio, sem plantas aqui. Que as plantas estão. Tirei elas um pouco daqui pra elas tomarem um ar. Mas em breve voltarei com elas. Aí tá tudo vazio. Aí só tem uns lixos pra poder varrer e passar pano. É, subi ali as cortinas, ó, pra ficar melhor, pra mim poder limpar depois. Agora vamos pro próximo cômodo, né? Então, gente, o próximo cômodo vai ser esse aqui, a sala. Vou tirar aquela capa ali, capa não, aquela manta, pra mim lavar, vou lavar um forro de cama também, que eu só tenho dois lençol pra poder forrar a cama. E um eu coloquei hoje, né, e o outro, como eu tirei, tá sujo, então eu vou lavar. Vou organizar aqui, não tá muito bagunça, bagunça aqui não. Tá bem, bem básico assim. Ah, gente, deixa eu aproveitar para mostrar para vocês. Deixa eu diminuir a claridade. Pera, deixa eu abrir a porta. Então, gente, aqui vai ser minha varanda. Nunca mostrei para vocês meu quintal, né, gente? Meu Deus. Mas um dia eu mostro com mais detalhe. Tá vendo? Meu esposo já fez toda os fez os pilares, tá cheio de pau aqui para segurar esses negócios ali, ó. Aí falta só pôr os isopor e pôr concreto, né? Essa aqui vai ser a parte da frente do meu quintal, ó. Que tem lá nos fundos também. Aí ali eu quero fazer um quiosque com área gourmet, fogão de lenha, churrasqueira. Aqui eu quero colocar uma ducha. Aqui eu quero fazer um deck. Gente, muita coisa. Em breve, gente, eu vou começar a mexer. Eu só vou esperar meu esposo terminar aqui a laje aqui, né? Da nossa varanda. Vou colocar aqui, ó, um balanço. Ai, gente, eu vou ter um balanço. Vou colocar um balanço pra mim ficar balançando aqui. E é isso, gente. Agora deixa eu voltar aqui pra dentro. Vou dar pra minha faxina, né? Então, gente, já subi tudo aqui pra cima. Ó, agora tem só o chão mesmo pra poder limpar. Gente, aquela parede ali é manchada, tá vendo? Essas aqui são tudo pintadinhas e aquela ali é manchada por causa que não tinha varanda, né? Aí a gente não pintou porque senão com a chuva ia descascar. Aí assim que meu esposo fazer a varanda, eu já vou querer pintar essa parede aqui, dar acabamento, porque essas aqui são tudo branquinhas, né? Tudo pintadinha, tudo com acabamento. E aquela ali, tá aquela feiura ali. Mas tá bom, né? Aí agora eu vou vir aqui pra cozinha e depois eu venho varrendo tudo, passando pano em tudo, tirando poeira em tudo. Olha, gente, essa plantinha minha. Gente, tem um tempão que ela tá aqui na água. Aí eu troco a água dela direto, né? Eu trouxe lá da minha avó, que minha avó me deu essa mudinha. Aí ela tá, tipo, de boa aqui. Quando ela começar a querer morrer, eu vou lá e ponho ela na terra. Porque, por enquanto, eu tô gostando dela assim. You don't even know me like that. Are you past my time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working.
I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. Gente, olha como minha jiboia tá linda. Cara, tá muito bonitinha. Tô doida que ela cresça, assim, que ela escorra. Tem que encher o filtro. Ah, nem. Já tomaram água hoje, gente? Porque eu vou falar pra vocês, gente. Pensa numa pessoa que esquece de tomar água, sou eu. Mas enfim, né? Já vou tomar meu primeiro copo d'água da manhã. Na verdade, deixa eu ver que hora que é agora. Ah, não dá pra ver, depois eu olho. Então, gente, agora, ó. Bancada já está limpa. Gente, ignora essa bagunça aqui, porque quem é mais antiga aqui no canal sabe que eu não tenho armário. Eu não tenho armário nem aqui e nem aqui. Aí eu ponho essa cortininha. Mas, se Deus quiser, um dia a gente vai ter. Ou eu vou fazer, né? Não sei. Mas, enquanto isso, gente, fica essa bagunça aqui, ó. Aí tem produto de limpeza, sacola... Vamos ver se hoje eu dou uma organizada, porque tá bem bagunçado. Como eu vou fazer compra, né? Então é bom tá organizadinho pra as outras coisas que eu for colocar ali. Mas eu quero tampar aqui com uma cortininha, pelo menos pra ficar escondida essa bagunça aqui. Porque, gente, olha, você olha aqui em cima tá... Nossa, tem um pano aqui. Você olha aqui em cima tá organizado, né? Quando você desce pra baixo tá essa pequena bagunça. Mas enfim, né? Vou vir aqui agora... Pra pia, gente, fogão, vasilha, pior parte da casa. Gente, comenta aqui, qual a parte que você menos gosta de limpar na sua casa? Porque aqui é lavar vasilha e limpar o fogão. Sério, gente, a cozinha, nossa, a cozinha é tenso, viu? Mas bora lá limpar essa pia. Antes de eu limpar, vou mostrar pra vocês como tá. Essa aqui é a cortininha que eu falei com vocês, entendeu? Eu não tenho negócio ali, mas eu quero trocar essa cortininha, porque a gente tá muito feia. Ai, mas tá bom. Aí a baguncinha tá assim, né? Tem poucas louças aqui, não tem tantas. Tem mais casca pra me jogar lá na horta, que a gente guarda todas as cascas, sabe? De fruta, de tudo quanto é coisa, pra jogar na horta. Ai, tá assim, então deixa eu começar. Gente, antes de eu começar a lavar a vasilha, vou, na verdade, eu já até comecei, né? Ai, meu dedo. Vou colocar aqui esses forros de cama, toalha, pra ir lavando. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue water smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring.
Então, gente, terminei tudo aqui, ó. Tá tudo limpinho. Depois, só guardar aquelas vasilhas ali. Aqui, gente, na cozinha é horrível de gravar, porque fica contra a luz, né? Então, não dá pra vocês ver muito. Mas agora eu vou tirar essas coisas do chão pra poder já deixar tudo no jeito pra poder varrer e passar pano. E vim aqui pra área de tanque, né? As roupas tá ali lavando. Olha, gente, que linda que tá minha planta. Nossa, eu troquei de terra. E ela, tipo, super agradeceu, né? Olha que tanto de florzinha. Gente, tô doida pra fazer alguma coisa ali. Não aguentando aquelas bagunças ali, gente do céu. Mas, enfim, né? Vou olhar muito pra ele. Não, não gosto de ficar olhando muito pra essas coisas, não, senão fico agoniada. Vou começar aqui logo pra me terminar, porque eu ainda tenho que fazer a lista, tenho que terminar esse cabelo, tenho que. Nossa, tenho que fazer um monte de coisa. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. Então, gente, decidi tacar água em tudo aqui. Vou lavar o chão, vou lavar ali, vou limpar a máquina. Tirei tudo aqui de dentro, só tá essa plantinha aqui. E eu vou lascar água em tudo, gente, porque, nossa, tá muito sujo esse chão. Então, pessoal, agora eu vou varrer aqui o quarto para começar a passar pano. Então, agora já estou na etapa final. Agora é só descer todas as coisas lá da salta, um monte de coisa. Gente, é o meu cabelo. Ele já tá durinho do creme, já tá praticamente seco. Daqui a pouco eu vou dar volume nele com o secador pra ele ficar bonitinho, né? Porque desse jeito que tá muito esquisito. Mas terminei tudo por aqui. Cara, da faxina cansa. E ainda gravar cansa mais ainda. É que toda hora tem que ficar pegando a câmera. Aí põe de um lado, põe do outro, posiciona de um, posiciona do outro. Mas enfim, gente. Então, gente, o quarto ficou assim.
tá tudo limpinho, cheiroso. Aí eu deixo a pantufa ali do Edinaldo, porque sempre quando ele chega à noite ele usa. Mas tá tudo limpinho aqui. Fechei ali a cortina porque eu gosto de deixar fechado, porque senão entra muita poeira pra dentro. Aí a cortina ajuda a tampar. Deixa eu apagar isso aqui. Só liguei pra vocês verem mesmo. Então, pessoal, aqui ficou assim. O outro puff tá lá dentro do quarto com o molde aí da internet. É por isso que aqui tá só um. Mas futuramente eu quero fazer umas mudanças aqui na sala. Quero mudar bastante coisa aqui, viu? Aí a manta daqui tá centrifugando. Vou colocar pra secar e depois eu vou voltar com ela pra cá. Porque eu prefiro esse sofá aqui com o manto. Eu acho que fica mais bonito também. É pra não ficar sujando o sofá, né? Aí tá assim, ah tá, eu tirei poeira aqui do rack, só que eu acabei nem mostrando pra vocês, mas eu tirei poeira, então tá tudo plim-plim por aqui. Ai, vindo pra cá também, não mostrei. Aí aqui tá tudo limpinho, ó, lavei, tá secando ainda, mas tá tudo limpinho e cheiroso. Gente, vou colocar minha plantinha aqui, porque ela tá tão bonitinha que agora dá pra ela ficar aqui dentro. Gente, acho que eu acabei, hein? Terminei tudo. Tá tudo limpinho por aqui. Gente, o céu tá tão bonito. Cara, olha, tá sem nenhuma nuvem. Tá azulzinho. Então, gente, sumi já tem um tempinho. Depois que eu arrumei casa, eu fui almoçar. Aí assisti um filme aqui. Aproveitei pra me fazer minhas unhas, que tava necessitando, gente. Aí fiz minhas unhas, já dei volume no meu cabelo e, gente, como que tá minha franjinha? Pra quem não viu lá no Instagram, porque essa é a primeira vez que eu tô aparecendo aqui de franjinha. Eu cortei porque meu cabelo cai todo pra frente, né? E tava muito no meu olho, aí eu peguei e cortei. Aí agora eu vou fazer a lista ali rapidinho pra mim poder descer pra ela fazer compra, né? É, eu vou ir andando a pé mesmo, porque o carro, minha irmã que vai comigo, né? Só que o carro dela teve que ir pro conserto e tal, então nós vamos ir andando. Ela vai comigo, porque a gente não consegue fazer compra sozinha. Nossa, é muito ruim fazer compra sozinha. Aí ela vai comigo e depois eu vou pedir para eles entregarem. Aí é isso, vou fazer isso aqui rapidinho e já vou descer, porque agora vai dar 4 horas da tarde, para mim não voltar muito tarde, né? Porque eu vou voltar andando, então é melhor eu ir mais cedo. E é isso, vou fazer isso aqui rapidinho.